da Câmara de Dirigentes Lojistas Direcê e entrega dos prêmios Top 3, Mérito Lojista e Lojista do Ano 2011. É uma honra para a Câmara receber tão ilustres presenças nesta cerimônia. Senhoras e senhores, boa noite a todos. Para compor a mesa de honra desta cerimônia, temos o privilégio de convidar as seguintes autoridades. Honrosamente, convidamos o presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas de Irecê e da Casa do Comércio, o senhor Adalvo Martins Filho. O prefeito de Irecê, o excelentíssimo senhor José Carlos Dourado das Virgens. O representante da Câmara de Vereadores de Irecê, o senhor Josivaldo Alves Neiva. O presidente da CDL de Xixi, o senhor Clécio Ribeiro Soares. O presidente da Associação Comercial e Industrial de Irecê, o senhor Adriano Lopes de Oliveira. Coordenador Regional do SEBRAE, o senhor Paulo Andrade Barreto. O presidente do SICOM, Sindicato do Comércio de Irecê e Região, o senhor Edvaldo Lima de Oliveira. Registramos com satisfação a presença das seguintes autoridades. Padre Jackson Jader, Laudicéia Alves Vaz, representando o deputado estadual Joacir Nunes Dourado, Oswaldo Alves Neiva, representando o senador Walter Pinheiro, Roniclei José de Araújo, presidente da CDL de Camarã, Saúde. Pedimos às autoridades aqui presentes ou representadas que se dignem sentir como uma extensão da nossa mesa de honra. Convidamos a todos a ficarem em pé para a execução do hino nacional brasileiro e a seguir celebrar o hino.